aulinha presencial. Vamos iniciar a nossa aula com um tema muito importante, muito legal. Já está entrando a semana de celebração de Natal. É Natal! Então, vamos fazer a nossa oração antes de iniciarmos a nossa lição, agradecer a Deus por mais um dia, por nos dar essa oportunidade de aprender um pouco mais sobre a nossa, sobre a sua vida. Vamos lá? Juntando as mãozinhas, fechando os olhinhos. Senhor Deus, obrigada por mais uma vez estar em sua presença. Obrigada por nos abençoar, nos dê o entendimento da aulinha de hoje. Seja conosco, em nome de Jesus. Amém. Então, como eu disse, já se aproxima a celebração do Natal. E provavelmente, né, haverá uma ceia, troca de presentes, enfeites e até uma festinha em família. Não é assim que acontece nas casas, na casa de vocês? Na minha casa acontece assim. Porém, o Natal é muito mais do que isso. Alguém sabe o que significa o Natal? Eu tenho certeza que vocês sabem. Mas é bom relembrar. O Natal é a comemoração do nascimento de alguém muito especial. Isso mesmo. É o nascimento de Jesus. Nós comemoramos o seu nascimento no Natal. Por isso, é uma data muito especial. Vamos lembrar um pouco o que aconteceu, conhecer um pouco mais sobre a historinha do nascimento de Jesus? Certo dia, Maria estava fazendo o seu trabalho, quando de repente um anjo apareceu e disse que ela tinha sido escolhida por Deus para trazer seu filho ao mundo. O noivo de Maria, José, não gostou muito de descobrir que Maria estava grávida, mas o Senhor mandou um anjo para explicar a ele o que estava acontecendo. Um pouco antes do bebê nascer, o governo resolveu fazer uma contagem da população. Então, José e Maria precisaram sair de Nazaré, onde moravam, e ir até Belém para se cadastrarem. Uma viagem longa e Maria estava grávida. Quando o casal chegou em Belém, não conseguiu nenhum hotel ou pousada para ficar. Então, acabaram se acomodando numa estrebaria, que é um lugar onde os animais dormem. Então, enquanto isso, não muito perto, alguns homens que estudavam as estrelas, chegaram a Jerusalém e perguntaram: onde podemos encontrar o menino que nasceu para ser o rei dos judeus? Nós vimos a estrela lá no Oriente e viemos adorá-lo. Herodes, que na época era rei de Israel, ficou muito preocupado e quis falar com os viajantes. Disse a eles que, segundo as escrituras, o Messias deveria nascer na cidade de Belém e pediu que, quando eles encontrassem o menino, que ele também queria adorá-lo. Mas, na verdade, o rei queria mandar matar Jesus, o Messias, porque achava que ele era uma ameaça. Então, os homens do Oriente saíram de Jerusalém e continuaram seguindo a estrela mandada por Deus e levaram presentes valiosos para o bebê que havia nascido: ouro, incenso e mirra, que naquela época
eram presentes ofertados aos reis. De volta a Belém, como não havia berço, Maria enrolou seu filhinho numa manta e deitou numa manjedoura. A manjedoura era um local onde se colocava comida para os animais, e ele ficou aconchegado como se fosse um bercinho. Enquanto isso, ali perto, um anjo do Senhor apareceu e uma linda luz brilhou para alguns pastores que tomavam conta de ovelhas. O anjo disse: "Não tenham medo, vim trazer a boa notícia. Hoje, na cidade de Davi, nasce o Messias. Vocês o encontrarão, uma criancinha deitada na manjedoura." Então surgiu um enorme coro de anjos cantando louvores: "Glória a Deus às alturas e paz na terra." Quando os anjos foram embora, os pastores foram conferir a história. Encontraram Maria, José e Jesus deitado na manjedoura, exatamente como o anjo havia dito. Logo depois, chegaram os homens do Oriente, que vieram seguindo as estrelas. Eles deram os presentes que trouxeram e adoraram a Jesus, o Messias que Deus tinha mandado para ser o Salvador. E até hoje, no dia 25 de novembro, dezembro, no dia 25 de dezembro, comemoramos o nascimento de Jesus. Então não esqueçam de fechar os olhinhos, fazer uma oração e agradecer a Deus por ter mandado o seu filho ao mundo para ser o nosso Salvador. Hoje nós ficamos aqui com essa linda história e um pouquinho da vida de Jesus. Então vamos agradecer hoje por essa lição e pela vida de Jesus, por ele ter vindo ao mundo para ser nosso Salvador. Vamos lá? Juntando as mãozinhas, fechando os olhinhos. Senhor Deus, obrigada por esta lição, por mais um pouco que aprendemos de ti. Agradeço a Deus por ter dado seu filho para ser nosso Salvador, pelo seu nascimento e por comemorarmos isso. Em nome de Jesus, pedimos que abençoe nossas vidas, nossa casa e nossa família. Amém. Amém, sementinhas, e até a próxima. Tchau!